Yemut, eu bilenda. Eu não lorai catare. Pouco me ro italiana na lora. Eu aku bele wa. Eu tô romana lupa. Paulo, you love me? Bobo, eu com jaram. Guarda que eu amo em jaram. Ah, ele que amo de uma carne que é claro. Ele que imo olho cabelo menino. Que lá pode chegar menino. Já, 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 canto. Vino de buen charrán. ¿Y mucho? ¿Qué tal le pude ir? ¿Cómo era un leto chon? ¿Pagan chica? ¿Tarán moné? ¿No le pude ir? ¿Le pude ir con el chilo y pa? ¿Eh? ¿Cómo no va a tu culo? ¿Rojica? Rádio. Amém. Gigi não. Do your thing. Yeah. Is it weird talking to yourself? No, it's not weird.